A governadora Fátima, desde o primeiro dia, né, em que ela orientou todo o seu secretariado, certo? Para trazer o que existe de melhor em o que está acontecendo no mundo, as inovações, as coisas, o que tem de novidade no mundo, certo? Então, a pauta do hidrogênio verde é uma novidade no mundo e que nós estamos, dentro dessa novidade, nós estamos fazendo, elaborando esse trabalho com recursos do governo do Estado e da Secretaria de Desenvolvimento Econômico.